Então, hoje eu vim mostrar a vocês a minha placa do YouTube. Não tô acreditando! A minha placa de 100 inscritos! 1000 inscritos como uma lembrança de que eu alcancei os 1000. Fiquei muito feliz mesmo, eu vou mostrar pra vocês, olha. Galera, olha isso, mano. É do canal mesmo, ó. Congratulations. Interessa. Ah lá. Da hora. Minha grande placa do YouTube aí. Placa de 100 inscritos. Melhor parte de todas é essa daqui, ó. Cara, tô sem palavras pra isso. Olha isso daqui, cara. Tô muito feliz. Cara, olha isso daqui. Velho, não é pizza. O cara me deu uma placa do YouTube de 10 inscritos, velho. A nossa placa é de 10 inscritos do canal. 10 inscritos. Eu vou pôr ela aqui, ó. Pra ficar bem bonita no nosso cenário. Olha como ela é linda, meu Deus. Placa de 1K com o símbolo do YouTube. Aqui embaixo tá escrito parabéns pelos 1000 inscritos. Na verdade, parabéns por 1000 subscribers. Chegou a placa. A placa chegou, a placa de 100 inscritos. Vai ficar ali marcado, toda vez que eu alcançar uma quantidade específica de inscritos, eu vou sempre fazer pra deixar registrado pra sempre. 100 inscritos, porra, tá crescendo essa aposta, velho. Olha só, mano, diretamente de Nova York. É a minha placa de 100 inscritos. Eu não quero papelão, eu quero agora de plástico. A plaquinha de 100 inscritos, não sei se dá pra ver aqui, ó, 100 inscritos. O YouTube mandou a plaquinha pra mim. Coisa que minha mãe fez pra mim, pra guardar de recordação, mas bem simples, tá? Isso aqui que é o presente que o YouTube manda pra você quando você chegar aos 100 inscritos. Então, vamos lá. Olha aqui a placa, né, galera? A nossa placa do YouTube, né, galera? Nossa placa de 100 inscritos!